Título consecutivo nos 400 metros barreiras. Como é que se sente a campeã de Portugal dos 400 metros barreiras femininos? Obviamente sinto-me muito feliz. Ontem fiz os 400 planos, também fui campeã de Portugal, embora não estivesse aqui a favorita, a Cátia Azevedo. Se ela estivesse aqui seria uma prova interessante. Também vai estar presente em Zurique. Agora a minha modalidade é os 400 barreiras, hoje revalido o título pela quarta vez consecutiva. A preparação para Zurique está a ser bem feita. Vou para a semana para a Serra Nevada fazer os últimos treinos da afinição. O grande objetivo é estar na final. Se tudo correr dentro da normalidade, isso é possível. E estando na final é dar o melhor de mim para representar melhor a seleção portuguesa. Obrigado, Vera. Obrigado.